I like the way that I let you breathe into me until you've taken every breath. But do you feel alright tonight? Will you stop me if I can't restrain? Yeah, I'll be alright tonight to these feelings that I can't contain. Break away. Puxa vida, que fome! Ai, cara, eu não sei que não posso pegar essas comidas que estão aqui, essas frutas. Mas eu tô com uma fome tão grande. Ai, será que eu não tenho ninguém por perto? Deixa eu dar uma olhada. Tem alguém por perto? Ah, alguém aí? Oi! Tem alguém aqui? Não tem ninguém. Tem alguém aqui nessa aldeia? Não tem ninguém. Tem alguém aqui dentro? Ninguém vai me sonhar. Eu vou pegar... E ninguém vai ver eu pegando a fruta. Eu tô com uma fome. Tô com uma fome. Vamos de fininho aqui. Entra aqui dentro. Entra aqui, perfeito. Agora só preciso pegar essa coisa de batata aqui. Vamos pegar essa. Porra, aí, como você pode ver, esse aqui é o vilarejo pobre do nosso reino, né? A gente tem que dar uma melhorada aqui, sabia? Sim, claro, a gente pode. Ei, você! Por que você tá roubando as frutas? Eu roubei fruta, caramba. Moça. Não. Nunca roubei fruta. Eu tava guardando. Devolve isso agora. Tava guardando pra mais tarde. Tava vendo se tava boa, entendeu? Tô colocando aqui de volta, ó. Devolve um. Ai, dois. Ai, a batatinha. E três. Mas por que você tá roubando comida? Cadê sua mãe? Ela não faz comida pra você, não? Moço, vou prender esse garoto aqui agora. Você tá preso a partir de agora, garoto. Não, moço. Eu sou uma criança. Não pode te preso agora. Não pode roubar seus outros. Um minuto, rei. Guarda a espada. Nossa, mas que espada gigante, moço. Que isso? Me explica por que você tava roubando comida. Não, como que é esse nome? Eu sou a Rainha Pimpolho. Prazer, Rainha Pimpolho. Então, meus pais, eles faleceram e eu tô sozinho morando nessa vila aqui. Eu fico perambulando por lá, pra cá, e às vezes eu roubo um pouco de comida pra não morrer de fome. Bom, roubar não pode. Melhor você procurar um orfanato que é melhor pra você. Vambora, Rainha. Peraí. A gente pode deixar você lá em casa. E cuidar de você. Ele não pode ficar sozinho. Joga ele pro orfanato. E orfanato pra quê? Orfanato? Claro que não. É um orfanato. Explica pra você mim. Você vai ficar com a gente. Você vem comigo, me segue. É onde fica um monte de criança, uma moça. Eles não tratam as crianças bem no orfanato. Você é tão bonita. Obrigada. É seu nome? É, eu sou Ista. Olha, eu tenho comida aqui, mas eu só vou te dar comida e te... Sério que você vai ajudar esse plebeu, Rainha? Sim, se você prometer que nunca mais vou roubar nada, nem ninguém. Rainha, deixa esse garoto aí. Joga ele em algum lugar, já era. Que eu nunca vou roubar nada. Pra você, então. Rainha, melhor olha, não. Olha, eu sou uma pessoa boa e a gente vai ficar com ele, sim. Fica com ele? Tá maluca, não? Ele vai ser uma pessoa, ser um guerreiro, rainha, ele é forte. Deixa nós falar... estar numa vila pobre do nosso deixa reino. Deixa eu falar com o rei antes, eu pensei. Tá bom. Rei, mas por que você não gosta tanto de mim? Só porque eu sou pobre e não tenho pai nem mãe? Não é questão dessa área, né, criança? É porque nós, eu e a rainha, somos... alta classe, são um nível mais alto que vocês. Moça, eu posso. Eu posso já ficar sei, escondido. Eu tive uma ideia. Não, que escondido. Não, vai, volta pro lugar que você tava. A gente vai colocar ele no curso de guerreiros, ele vai se tornar um grande príncipe. Ah, sim, eu posso. Você acha que consegue carregar essa espada aqui? Deixa eu tentar levantar essa espada. Carrega essa espada, quero ver. Essa espada aqui é gigantesca. Tá. Pega, carrega. Viu? Peguei. Luta, usa ela. Ai, é muito pesada. Vem aqui. Ai. Eu posso te acertar mesmo, moço? Vai! Eu não vou ser... Não vai ser desacato à atualidade, vai. Não, né? Tá bom, toma. Ele tem um grande futuro, tá bom? Vamos lá. Toma. Viu? Toma, moço. Pega esse teco pesado aí. Ai, meu braço. Calma, relaxa. Não aguento ele dar três que pra cá. Você... Fome! Eu acho que vou pegar aquelas coisas mesmo, moço. Você tá com fome? Não, toma aqui, ó. Eu vou te dar uma coisa mágica. Ah, você me deu biscoito, né? Que é isso? Eu te dei biscoito e isso daqui também. Que é isso? Rainha, isso não, coisa... isso é coisa rara! Não! Eu tô rei, não pode! Lá no castelo tem vários! Tô me sentindo forte de novo!
Rainha, vem cá, fala com você agora, Rainha. Você consegue, dá espada pra ele. Não, Rainha, preciso falar com você urgentemente. Dá espada pra ele, então. Preciso conversar com você urgentemente. Tá bom. Eu vou te piar. Rainha, não pode levar esse garoto pro nosso reino. Pode sim, a gente não pode deixar ele. A gente pode deixar ele em algum lugar. Ele vai ser o nosso filho. Ele, só isso. Que você decidiu isso? Eu sou a rainha e se você não quiser adotar, você vai terminar comigo. Vambora. Que? Oh, pera! O rei, eu também sou rei. Eu tenho, consigo também liderar. Eu também mando. Eu sou a rainha, ele vai ser o futuro rei desse reino, sim. A gente não tem filhos e agora a gente vai adotar um. Vamos, Stan. Você tá rindo, garoto? Não, não tô rindo não, moço. Eu tava... E ele já prometeu que se a gente adotar ele, ele nunca mais vai fazer... Roubar eu juro ninguém. De dedinho. Você quer levar essa criança que roubou doce e frutas ali. A gente vai educar ele. Na feira? A gente vai educar ele. Ele não pode ficar sozinho, que ele é uma criança. Olha, ele é pequeno. Mas o que o dois, uma rainha e um rei tá fazendo nesse vilarejo pobre? A gente veio cuidar dessa vila e melhorar ela um pouco, porque é uma vila pobre perto do nosso reino. Ah, mas peraí, vocês têm um reino gigantesco? Ué, a gente é o dono dessa vila. A gente tá aqui, na verdade, só passando alguns dias pra ver o que a gente vai melhorar, entendeu? Então quer dizer que eu tava roubando as coisas suas? Me desculpa. Não é nossa, é dos aldeãos que moram aqui com as coisas. Mas a gente que lidera em cima disso. Depois me mostra o navio de vocês. Vocês devem ter um navio da realeza. A gente tem vários, na verdade. Tudo bem. Essa criança. Olha, a gente tava ficando nessa casa, só que ela não tem muita decoração nem mobília, né? É. Mas foi a melhor que a gente tava ficando. Essa daqui? Inclusive, você pode passar a noite aqui, ó. Mas ela é gigantesca. Já tem uma cama, eu vou passar então aqui. Não. Você pode ficar aí. O rei dorme no sofá. Tudo bem, né? Vou pegar uma outra casa que é melhor. Já sei. Será que a gente pode escolher outra casa? Outra casa? Sim. Rei, vamos escolher outra casa. Vem comigo. Ah, calma, criança. Não é assim como o negócio funciona, né? Tem que ver as casas aqui estão vazias, não? Aquela ali, ó. Aquela ali é pra gigante. Tem que ver se tem gente morando lá dentro. A gente não pode expulsar. Tá bom. Deixa eu ver. Se tiver. É assim como o negócio embora. Funciona. Então, vamos ver se tem alguém lá. Ou essa aqui, ó. Essa aqui é pra gigante também, aquela ali. Ah, não, ou talvez. Essa daqui essa. Primeiro. Olha, essa daqui não tem funciona. Ninguém, mas isso aqui não é uma casa, é um bar. É um bar, e é um bar que é um bar um pouco estranho, né? Eles comem na casa. Legal até, é diferente. Diferenciado, né? Um dia eu vou fazer uma visita aí. E essa casa aqui é um prédio, a gente pode... Ah, olha, não é uma casa também. Não então, é uma caixa? Por quê? Eu tenho uma ideia. Querida rainha e... Próximo, filho. Fica naquela casa lá que é melhor. Eu posso chamar você de mamãe e você de papai? Pode. Por enquanto ainda não. Mamãe, papai. Ainda não foi inaugurado aí. Foi inaugurado sim, papai. Você é o futuro príncipe. Volta pra aquela casa papai, lá pega. Que eu vou... Lá, filho, o seu pai vai ficar, sei lá onde ele vai ficar. Eu vou dar por aí. Ô, mamãe, depois a gente pode dar uma voltinha na vila? Você me apresenta a vila? Apresente sim, eu vou te mostrar o navio que a gente veio, é bem grandão. É bem legal? Vamos embora.